dessa vez o Motorride está na Bahia. Isso mesmo, viemos para o Enduro do Axé 2014, que esse ano está acontecendo em Sítio do Conde. Daqui a pouco a largada e as motos na trilha. Cheguei aqui para tomar café, 6:30 da manhã. Tá o Cecel aqui, ó, de Petrolina. Cecel, você que vai abrir a trilha, cara, por que, que você já tá pronto 6:30 da manhã se a prova largar às 9, cara? Meu amigo, é o seguinte, eu tenho que me preparar cedo pra ajudar meus amigos, desorganizados. Eu sou organizado, tô pronto uma hora antes da minha largada. Aí eu vou ajudar os demais aí, sem vergonha. E a moto? Fala pra gente, a moto quanto tempo que já tá pronta já pra vir pra cá? Já faz uma semana que ela tá pronta. Aí ontem, quando a gente chegou, teve que ajeitar dos amigos, que eles vêm tudo despreparado, desorganizado, não tem a equipe de apoio pra ajudar, né? Aí a gente chega junto e ajuda o pessoal aí. Isso aí. Que é, o Enduro é isso aí, é... Parceria. Valeu, mano. Eu vim aqui pra Bahia, né? Pra Sítio do Conde. E tive a infelicidade de saber que eu ia dormir com um tucano. Que é o cara que mais ronca na Bahia. Mas foi surpreendido com Surpreendido com a nova técnica que ele fez. Ele instalou o Cadron. Como é que funciona, gente, o Cadron? Aí, ó. Só pegar o Silver Tape, colar no nariz, esticar. Que a narina abre, ó. Acabou com o ronco. Pra vocês, enduristas aí, a nova técnica. E baratinho, né? Todo mundo tem Silver Tape na mão. Você concorda? É isso aí. Rapaz, funcionou, viu, cara? Tucano acabou de inventar o Cadron nasal. Muito bacana. Estamos aqui com o Carrasco e a gente vai fazer uma entrevista com ele. Como ele é chileno e fala meio embrulhado, ele fala um baianês junto com um castelhano. A gente vai fazer essa edição com tecla SAP. Vamos lá. O que, que você acha que vai ser a prova aí? Como é que vai ser? Maravilhoso. Vai gostar da prova mesmo? Vai acelerar? Vou tentar. E o Carrasco ainda acelera daquele jeito ainda ou não? Dá pra acompanhar aí. Dá pra acompanhar essa turma? Fechado. Tá. Nem precisou muito da tecla, sabe? Número 151. Ô Carrasco. Não precisou falar muito na tecla SAP não, rapaz. Já tá aprendendo a falar o português aí. 32 anos também. 32 anos. Valeu, tá bom, cara. Rapaz, olha só o que aconteceu com a moto do piloto antes de largar. Amizinho, o que você pode fazer para ajudar? Jacílio, eu tenho uma solução. Quer ir na minha moto, Jacílio? Quer ir na minha moto? Aí, tá vendo? Quero ceder a moto pro amigo aí que tá brigando. Você não quer ir, tá dando desculpa, né? Uma lua dessa. Fala um pouco pra gente daquele charco que a gente vai entrar lá, aquele encharcadão lá. Porra, Dal, ali tá foda, viu? É, logo no início aí, pegar um encharcadão desse, a minha moto ainda começou a dar uma engolhada, mas eu dei uma boa acelerada nela, eu consegui sair. Se o piloto der uma vaciladazinha lá, ele já fica aí logo no início. Chimbinha! Oi! E aí? Beleza? Já entrou água ali atrás ali em alguém? Oi, Rui do Trem. Rui do Trem. Rui do Trem já ficou. Vou lá ver o Rui do Trem. Ah. Famoso Plástico! Oi, é isso aí, Plástico. Valeu, cara. Vai, Baldinho! E aí? Beleza, pura. Ficou um lá? Ficou um lá, bebeu água. Rui do Trem. Ô, Fosco, eu vim aqui, cara, pra pegar a sua queda, Fosco. Rapaz, né? Rapaz! Não, tu já acabou de levar. Já acabou. Agora é outra fase. Contentei. Aí, vai lá, Rui. Sim, por Deus. Ó,
aqui com o Gecílio, piloto master. Gecílio, conta pra gente como é que tá sendo a prova aí, cara. Uma prova gostosa de andar, muito em alta, pouca trilha travada e vai decidir nos detalhes. Eu pela manhã agora vi que estava muito justo, fui arriscar tudo e acabei me perdendo numa lugar besta e entreguei a prova aí pela manhã. Tentar agora pela tarde buscar aí para recuperar a prova. Quem que você acha que está liderando a Master? Provavelmente Calabresa, porque Caio também deu uma perdida, Daniel tomou uma queda. Provavelmente vai ser Calabresa mesmo, que não se perdeu nenhuma vez. Vou regular, tá regular direitinho aí. Valeu, e o que, que você tá fazendo aí? Fazendo um reparo rápido? Isso. Vazou, limpei aqui já. Dá uma limpezinha, fica zero. Cedinho, como é que funciona isso aí, cara? É pra dar uma refrescada na Bahia, que é muito quente, cara? Certeza, rapaz. Tirar um excesso de calor, tá demais. Uma chuveirada dessa aqui é melhor do que qualquer coisa aqui no mundo. Não tem preço, hein, Cedinho? Tem preço, não. Bacana. Isso aqui funciona da seguinte forma: tá aqui à vontade. Quem quiser fica aí e pega. Invenção do Zé Bundinha. Quem quiser chegar que tome sua ducha. É à vontade pra todos. Se não der motor, já era. Tem que ir. Terceira tentativa. Bicho, acelera, bicho! Zebrita! Bicho e zebra!
o camarada da DR caindo pelo menos umas três vezes, e ele tá aqui, ó. Como eu achei essa chave lá na subida, e como ele comprou a subida inteira, então ele tem direito à chave. Então a chave é sua. O cara ganhou porque comprou lá a subida. A subida é dele, o terreno ele comprou inteiro. Estamos com o Yuri, diretor de prova. Ele vai falar um pouquinho como foi a prova, como decorreu e como as pessoas acharam. Desculpa, o que os pilotos falaram sobre a prova. Eu que estive na prova, andei tirando foto, todo mundo ficou bem satisfeito com o resultado final. Yuri, o que você achou da prova? Pô, Adalto, como você falou, a prova foi legal, muita gente falou bem, deu tudo certo, graças a Deus. Só judiou um pouquinho da galera, mas foi legal, ajudou bastante. Organizar a prova é sempre prazeroso. Organizar dando tudo certo é mais prazeroso ainda. Obrigado a todo mundo que veio. Obrigado aí, galera da Bahia. Abraço. Até a próxima. Até a próxima.